Boa tarde, meu nome é João Pedro. Vou-vos mostrar um bocado daquilo que eu sei, um bocado daquilo que eu fiz. Espero que gostem. Aceito críticas, aceito elogios, aceito likes, aceito subscrições. Vamos ver então e deem-me a vossa opinião, ok? Até já. Pus aqui uns troncozinhos à volta do abrigo para fazer o nosso espaço. Isto é a nossa lareira, como podem verificar, com bastante proteção de pedras à volta. Foi feita com muito empenho para estar como está. Para mim está ótima, para mim está bom. Volto a frisar, aceito críticas e aceito conselhos, porque estamos sempre a aprender. Aqui a madeirazinha já cortada, preparada para se ir usando durante a noite, quando for durante o dia, ter já a madeira cortada. A higiene do espaço onde nós estamos mais tempo, para mim, chamem paranoia, chamem o que quiserem, convém estar limpa, convém estar agradável, para podermos estar, por exemplo, aqui agora à fogueira e não termos isto muito sujo, com muita manta morta, com muita desorganização, o que para quem está em fase de desidratação, perdida há muito tempo, pode levar a uma dita paranoia e enervar e não conseguir se concentrar naquilo que realmente é importante, para mim, no meu ponto de vista. Eu espero que esteja bom, eu espero que vocês, espero que tenha sido útil. Estou sempre a aprender. Espero que tenham gostado. Eu adorei, estou a aprender, estou a melhorar, cada vez mais quero aprender e quem sabe um dia conhecer alguns dos nomes desta área da sobrevivência, do trekking, do montanhismo, porque realmente identifico-me bastante e tenho que começar por um lado e é isto que eu estou a fazer. Identifico-me bastante com a área da sobrevivência e trabalhar no mato com aquilo que a natureza me dá e fico bastante feliz porque realmente consegue-se fazer muita coisa. Consegue-se fazer muita coisa agradável. E já se poderia fazer um fogo controlado